Bom, gente, bom dia. O áudio ok agora? Vamos iniciando agora então o webinar, a palestra Resgatando Seu Poder Pessoal. O som já está ok? Ok? Tá ótimo. Com muita alegria, né, que eu inicio com vocês hoje essa grande palestra online aqui ao vivo. Muito bacana, né? Essa forma de comunicação à distância, onde você estiver, é possível se conectar pelo celular, pelo tablet, enfim, qualquer canto do mundo, não é? Então, eu fico muito feliz de poder expandir os horizontes do meu ideal, do ideal do espaço entre vidas, do meu trabalho da vida inteira, né? Porque eu venho dedicando aí mais de 26 anos, já atuando mesmo, auxiliando as pessoas no autoconhecimento profundo. Numa visão filosófica, espiritualista, metafísica, motivacional, é essa junção toda que tem propiciado aí a libertação, o crescimento, a prosperidade para tanta gente, não é? Então, fico realmente muito feliz, gratificado, como eu sinto que todos estão aqui, estou lendo os comentários de todos vocês, nessa corrente do bem que formamos hoje aqui através deste webinário, através da internet. E a ideia essa é hoje justamente dar algumas dicas essenciais para que você aprenda a resgatar o seu poder, não é? E daqui a pouco começarei a responder também perguntas, tirar dúvidas, né? Hoje é um webinário aberto para que todos possam realmente participar. Eu justamente quando falo em resgatar o seu poder pessoal, né? Você vê que é engraçado. Eu não estou falando para você criar um poder. Eu estou falando para você resgatar um poder. Como assim? Porque um dia eu já tive esse poder. Um dia quando? Quando eu era criança, por incrível que pareça, não é? A criança tem um poder enorme porque ela tem uma chave, que é a chave da própria felicidade, chama-se liberdade. Quando você é verdadeiramente livre, você tem um poder magnânimo de construir, né, seu futuro próspero, seu presente futuro com prosperidade. O que tira de você o seu poder é justamente a falta de liberdade, né, que começa com os condicionamentos, aquela época da vida que nós ouvimos muitos nãos, né, que nós ouvimos muitas pessoas proibindo, né, nos proibindo de sermos nós mesmos, né? Os pais fazem o que sabem, fazem o que podem, não é? Temos, obviamente, buscamos ter gratidão pelo que sabem, pelo que fazem por nós, mas temos que entender que eles são humanos e têm suas limitações, né? E cada um dentro do seu, da sua própria limitação, dos condicionamentos que eles também receberam dos nossos avós e aí dos nossos bisavós, né? É uma herança, é um legado, né, que vai sendo transmitido. Nós também sofremos estímulos positivos e estímulos negativos. Os estímulos positivos, eles dizem respeito justamente ao lado que ativa o que eu digo que é a nossa essência verdadeira, a nossa alma, aquilo que nos empolga para viver, aquilo que nos faz nos sentimos vivos, livres, não é? Isso, essa é a nossa grande verdade. Mas também recebemos muitos estímulos negativos, cada vez que ouvimos muitos nãos, muitas proibições, né? Muitas colocações destrutivas para nossa coragem, para nossa liberdade do ser. Então, justamente, nós temos que resgatar aquele período que na psicologia é chamado de primeira infância, que vai aproximadamente até os 5, 6 anos de idade. Esse período, até 5, 6 anos de idade, é o período, digamos, que a nossa alma está mais livre, é o período que nós estamos mais autênticos, mais essenciais, mais verdadeiros. E quando somos essenciais e verdadeiros, somos felizes, né? A felicidade, repito, tem tudo a ver com liberdade. Então, resgatar o seu poder pessoal, em primeiro lugar, é resgatar a sua liberdade de ser você mesmo. Identificar quem na sua história, a começar pelos pais, possa ter tirado de você a sua liberdade do ser, gente, não é para criticar ninguém, é para você identificar com muita maturidade onde houve um desvio, onde houve um desvirtuamento da sua vida, da sua essência, para você poder corrigir, não é? Não é para ter raiva, pelo contrário, né? Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre as leis da prosperidade, entre elas a lei do perdão e do auto-perdão.
Mas a verdade é para você compreender. Olha aqui, ó, eu não sou isso. Então eu digo sempre que no autoconhecimento profundo, que nós estamos aqui trabalhando agora nesta palestra, neste webinário, né? É, justamente o autoconhecimento profundo, ele tem dois aspectos, né? Eu saber quem eu sou em essência e eu saber identificar quem eu pareço ser, ou seja, como eu estou condicionado. Eu sou a minha essência, eu não sou meus condicionamentos. Mas as pessoas se confundem bastante, não é? Eu ainda interagia hoje lá no grupo, né, do curso Resgatando Seu Poder Pessoal, explicava isso para uma pergunta que me foi feita nesse sentido. Na verdade, nós temos muitas vezes, precisamos identificar, né, os condicionamentos nossos. E aí me perguntaram sobre a timidez. Eu vou dar como exemplo agora, aprofundando. Timidez, por exemplo, muitas vezes você fala, eu sou tímido. Por quê? Porque desde criança você ouviu isso martelando na tua cabeça, né? Pai, mãe, tio, tia, falando, ah, esse garoto é muito tímido, essa menina é muito tímida, não é? Então, na verdade, essa timidez, o que é timidez? Olha a palavra, é você temer algo. Então, a timidez, gente, ela não é um traço de personalidade, não é. A timidez é um desvio da personalidade, é o medo barrando a sua coragem de ser você mesmo. Percebe que interessante que é quando você se desvincula desse rótulo, né, dessa ideia preconcebida, preconceituosa, que foi colocada sobre você. O pior é que, com o tempo, você acaba desenvolvendo o autopreconceito. Exatamente, autopreconceito. Você começa a olhar para si mesmo de um modo preconceituoso. Ah, então eu sou tímido. Disseram que eu sou, eu acredito que eu sou. Não é real, não é verdade. No sentido profundo, não, mas no sentido comportamental aparente, parece que sim. E você acredita mais na aparência do que na essência, não é? É o exemplo, por exemplo, é o caso da ansiedade. Ansiedade não é traço de personalidade. Você que se acha ansioso, acha que você é uma pessoa, desde criança também, né? Nossa, esse garoto é muito ansioso, todos os professores dizem isso, que ele é muito ansioso, né? Nas aulas de educação física, nas aulas, enfim, né? Desde lá do ensino fundamental, sempre colocado como muito ansioso. Porque é uma criança hiperativa, ok, ele tem um comportamento que aparenta ser assim. Mas de onde vem isso? Do medo, exatamente. Porque o que é ansiedade? Vou traduzir ansiedade. Ansiedade é o medo de errar. Medo de errar tem a ver com medo de não ser aceito, pelo medo da crítica recebida porventura pelo erro cometido. Então, o medo que gera ansiedade, né, que está presente, ansiedade eu diria que é uma tentativa de superar o medo. Então, você fica eufórico, você fica, né, fora do seu controle. Não é exatamente uma desistência, né? O ansioso ele ainda tem iniciativa, mas a iniciativa dele está misturada ou está poluída, contaminada pelo medo de errar. E daí o medo da crítica, e daí o medo da rejeição, né? No fundo, no final das contas, o maior medo que as pessoas têm é o medo da rejeição. É o medo de sofrerem, né, uma marginalização, de alguma maneira, começar pela família, depois na escola, no trabalho, e daí vai, né, pela sociedade de modo geral. O medo que as pessoas sentem gera a timidez, gera a ansiedade. Então, boa notícia, turma. Você não é ansioso, você não é tímido, você é medroso. Não sei se melhorou ou piorou. Mas, na verdade, saber que você sente medo é um caminho para curar o medo e, assim, curar a ansiedade e curar a timidez. Isso é autoconhecimento de verdade. Não é autoconhecimento simplesmente você se rotular. Falar, olha, minha personalidade é assim, eu sou ansioso, eu sou tímido. Não é. Isso é transtorno. Ansiedade é um transtorno, né? Estudado na própria psicologia, transtorno da ansiedade, que pode, se muito acentuado, virá até uma síndrome do pânico, porque a pessoa começa a ter um grau de ansiedade no contato, no convívio com os outros, na rua, no trabalho, o medo, né, de não agir de uma maneira onde ele seja bem aceito, onde você seja bem aceito. Então é muito comum que a ansiedade, o transtorno da ansiedade, gere depois uma síndrome do medo, uma síndrome do pânico, e aí vai, né? A bipolaridade também, que é uma alternância entre o medo que frustra e deprime, né? Porque a depressão, até aproveito aqui para abrir um parênteses, explicar um pouquinho depressão, eu tenho uma tradução para depressão que eu acho que é muito interessante. Eu costumo dizer que a depressão é o estresse do medo. Olha que
interessante. Reflete comigo aqui sobre esse ponto de vista. A depressão, ela vem como fruto de um longo período de medo que você vivencia, né? Quando o medo é muito presente, tem uma hora que você desiste da vida, naquele aspecto. Você fala: não, eu não consigo, não consigo, eu sou incapaz. Não é verdade, mas você se julga naquele momento incapaz. E aquele auto-julgamento, gerando o auto-rótulo, o auto-preconceito, gera em você, então, um estresse enorme. A palavra depressão, depressão o que que é? É como no, na rua, né? O que que é uma depressão? Um buraco. Então, na verdade, a depressão é um afundamento. Você se afunda, você mergulha profundamente nas suas tristezas, mágoas e frustrações e se fica lá. Você não volta, você não emerge, você não volta à tona para respirar o ar da vida e para poder se colocar inteiro de novo diante da vida. E ninguém, gente, nenhuma criança nasce deprimida, né? A não ser que você tenha um processo de doença, que aí já vem também um processo mais complexo, obsessivo da mãe, do pai, da família, que possa afetar muito essa criança, uma desnutrição profunda, um processo já à parte, uma exceção. Mas, de um modo geral, nenhum recém-nascido, né, nasce infeliz, nasce deprimido. Não é característica de nenhum ser humano, é doença, né? E é doença que vem através do processo de desistência da vida, né? É a hora que você começa a perceber que não é possível. Presta atenção numa coisa, né? Vamos lembrar lá da infância. Quando você era criança, e toda criança assim, você que tem filhos pequenos ou netos, também vai poder observar através deles, né? É muito comum que você observe, por exemplo, a criança tem uma liberdade que é chocante. Ela chega no supermercado, ela, né, a criança pequenininha, são 3 anos, 4 anos, ela olha o pacote de biscoito, ela vai lá e pega, né? Aí a mãe fala: não, não pode. Ou a mãe fala: meu filho, eu tenho que pagar primeiro e eu já vou te dar. Não é? Ou seja, tem formas de você ensinar essa criança. Você pode ensinar, inseri-lo na vida adulta, mostrando que existe algo a ser feito para que você tenha o direito de ter aquele pacote de biscoito. Ou simplesmente você pode dizer: não toca nisso. E a criança recebe um impacto violento: eu não mereço, eu não mereço. Percebe que isso tudo vem da infância? O sentimento de não merecimento começa até nessas pequenas coisas. O sentimento, você não imagina quanto você pode magoar uma criança, fazê-la sentir impotente e não merecedora, porque você diz um não muito agressivo por causa de um pacote de biscoitos, né? Então, na verdade, assim, é uma forma, é só para você prestar atenção como que a partir de um certo momento os adultos vão tirando a alegria e a liberdade da criança. Infelizmente, ainda falta um bom chão aí pela frente para que a educação permita aos pais, né, estimular nos filhos a força, a independência, suas reais qualidades, e não simplesmente adequá-los àquilo que é interessante para eles. Os pais, de um modo geral, tentam adequar as crianças, né, a terem um comportamento útil para aquela família, útil para a escola, útil para os professores. Ou seja, corresponde aí ao que eu espero de você. Raramente você vê um pai ou uma mãe sensível o bastante, lúcidos o bastante, né, inteligentes emocionalmente o bastante para chegar para o seu filho, né, e falar: olha, vem cá que eu vou te mostrar tudo de bom que você pode realizar na vida. Olha aqui, tudo que você pode fazer. Olha como a vida é boa. Olha a liberdade que você tem. Claro que você vai orientar também aquilo que é arriscado, aquilo que é perigoso, faz parte da educação. Mas você não vai colocar isso somente ou frisar isso 99% das vezes. Percebe, gente? Isso tudo é para você compreender o que é um autoconhecimento verdadeiro, né? Realmente, né, como a Fabiana está comentando aqui, às vezes você se toca de que você está reprimido demais, né? A repressão, ela vem como fruto de toda essa história de vida. Agora, cabe a você, como adulto e consciente, tomar posse da própria vida e resgatar. Entendeu agora o título da palestra? Resgatando o seu poder pessoal. É um resgate do poder que nós já nascemos com esse poder. Nascemos livres e poderosos, né? Mas isso nos é tirado. Não culpando para criticar, mas culpando para entender de onde veio essa influência, onde eu acabo alimentando de uma maneira doentia. Aí vem o trauma, e o trauma é um condicionamento muito poderoso e nós precisamos reprogramar. Qual é o caminho, então? O caminho é o caminho da reprogramação subconsciente ou reprogramação emocional, né? Quando eu começo, primeiro, a identificar
como eu estou começando a fazer com vocês agora aqui na palestra. A partir desta identificação, eu começo então a falar, olha, isso aqui não sou eu. Então eu separo o que sou eu e o que não sou eu. O que é da minha essência e o que é condicionamento adquirido. E aí eu escolho, né? Ué, esses condicionamentos eu não quero, então como vou começar a me distanciar dessa autoimagem, vou começar a me reprogramar. Existem até alguns exercícios que eu pratico sempre, ensino, que ajudam bastante. Mas o exercício é importante que ele seja feito já no momento de tomada de consciência, onde você já tem alguns insights, que é o que eu procuro propiciar agora durante a palestra. Os insights, né, os momentos de iluminação. Né? Insight é isso, é o momento da iluminação, o momento da tomada de consciência, né? Em que você consegue falar, puxa, né, eureka, descobri, saquei, né? É assim que funciona, né? Estão me perguntando aqui, Lenice, se isso tem relação com o não ter na infância. Totalmente, né? Totalmente, né? O não ter... Eu acho que nem tanto o não ter dinheiro, não ter condições financeiras, mas como os seus pais enxergam isso, entende? Às vezes os pais não têm dinheiro o bastante, né? Mas eles têm uma visão de esperança, de possibilidades, eles veem possibilidades, eles são empreendedores, eles são motivados à vida. Agora, se você tem um perfil, né, de pais derrotistas, né, de pais que alimentam em você a ideia de dificuldade, né, e principalmente, gente, presta muita atenção nisso, a ideia de injustiça, quando você é alimentado naquela ideia de, olha, o mundo é terrível, presta atenção no que está acontecendo agora no país, né, você... cuidado com o que você transmite para os seus filhos como ideia. Não adianta só colocar para os seus filhos a ideia, né, de que só existem corruptos no governo, de que, né, a injustiça está sempre presente. Não. Né, você pode colocar a ideia de que é possível transformar o mundo pacificamente, com inteligência e iniciativa. Né, ressalta o lado bom do que está acontecendo, mas mostra que o lado negativo não precisa acontecer dessa forma. Ressalta as atitudes que são positivas, que ficam perdidas no meio, como se fosse, quando surge um comentário justo e ético, né, você quase menospreza, como se dissesse assim, olha aí que comentário, ou hipócrita ou ingênuo. Né, você mesmo menospreza. Então, como que seus filhos vão olhar o sistema político, econômico, e falar, gente, é possível mudar, olha, tem jeito, tem gente bacana no meio disso tudo, apesar de muita coisa errada, não é? Então, é importante você ressaltar como seus pais olharam a vida econômica, financeira da família. Então, o problema não é tanto o não ter, o problema é como olhar esse não ter. Por que o não ter, turma? Presta atenção. O não ter é circunstancial. Eu posso não ter agora, mas se eu sinto, se eu me reformulo e eu sinto que eu posso, eu sinto que eu mereço, o não ter, ele vai se afastar da minha vida logo, logo, pela lei da atração. Pela lei da atração. Vou dar um exemplo para você. Um adolescente, às vezes, com 15 anos de idade, ele não teve tempo na vida ainda para conquistar o seu mundo, mas ele já pode ser próspero, porque ele tem sentimentos, ele tem uma visão da vida, uma visão de si mesmo, de que é possível, de que ele merece a conquista dos seus sonhos. Mas ele ainda não tem nada, não é verdade? Então, o ter não define a prosperidade desse adolescente. O que determina a prosperidade desse adolescente é o quanto ele se coloca apto, merecedor, né? O quanto ele enxerga que o mundo pode lhe oferecer oportunidades. Ele está aberto para isso. Compreendem? Então, na verdade, o não ter é circunstancial. Não acredite no ter ou no não ter. Não acredite no externo. Para de colocar, criaturas de Deus, para de colocar, né, desculpa nos outros, desculpa no externo, desculpa porque você não tem dinheiro, porque você não tem um carro, porque você não tem, né, sei lá, o que você imagina que você precise. O apoio de alguém, de um namorado, de uma namorada. Para de colocar nos outros o poder que é seu. Tudo isso é resgate do poder pessoal, percebe? Para de colocar no externo, no sistema econômico e político, para de colocar o poder também numa pessoa que viria te salvar. É você que precisa se salvar da impotência. É você que precisa se salvar da infelicidade. Ninguém vai te tirar desse buraco se você mesmo não se permitir, se você não se colocar disposto a isso, né? Bom, tem muito comentário aqui, né? Então, deixa eu tentar aqui acompanhando vocês também. A Luciana diz aqui, ó. Irmãos, né? Meu irmão era médico e rico, e um dia ele colocou uma nota na minha mão
Vamos lá. Quando peguei, ele arrancou isso, causou em mim um impacto que me fez odiar o dinheiro por ano. Você vê como é que é? É o impacto, é o trauma, né? Os traumas acontecem por aí. Coisas pequenas, igual o pacote de biscoito, não é? Quer dizer, alguém tira de você como quem diz assim, ó, não é para você isso, né? Não é para você. E às vezes isso vem com outros preconceitos, viu? Ela não explicou, mas vou dar um exemplo poderia caber aqui, hipoteticamente, não sei o caso específico dela, mas às vezes é um preconceito com a mulher, com a figura da mulher. Não, você é menina, você é mulher, então, né, você não tem que ter dinheiro, você não tem que ter poder, você não tem que ter liberdade, você não tem que ter, né, carro, você não tem que ter dinheiro no banco, você não tem que morar sozinha. Então começa a criar um preconceito enorme, né? Para que você seja, como é que o pessoal está dizendo aí na internet desde ontem? Recatada, bela, recatada e do lar, não é? Então, na verdade, assim, é uma baixaria, né? Que é a forma que ainda tem gente que quer a mulher, né? Recatada, bela e do lar, né? Nesse estereótipo de submissão, de servidão, né? De um papel secundário, né? E tem muita gente que acaba condicionada, quer dizer, olha, é o caso talvez dessa aluna minha que está fazendo seu comentário, né? O Lucas está dizendo aqui também, ó, Marcelo, como posso ser positivo, mas ao mesmo tempo não criar expectativas? Simples, Lucas. A positividade ela precisa partir, né, de um amor à vida, de um amor próprio e não de uma ilusão sobre conquistas, né? Aí eu vou aproveitar e dizer para vocês todos uma coisa que eu queria mesmo entrar nesse assunto, pegando o gancho da questão do Lucas. Na realidade, o que vocês precisam é parem de ser otimistas. Engraçado, isso estranho, né? Falar desse jeito, mas parem de ser otimistas. Aí você fala assim, mas como assim, Marcelo? Eu ouvi minha vida inteira que eu devo ser otimista, né? Que eu preciso agir com otimismo. Não, o otimismo, eu vou explicar para você. Você sabia, por exemplo, que o otimismo é o principal sintoma classificado pela psiquiatria, pela psicologia, como um dos principais sintomas da bipolaridade, onde a pessoa alterna entre depressão e euforia? Muitos não sabem disso, não é? O otimismo, ele é uma postura muito ambígua. Ele pode trazer, num primeiro momento, uma certa sensação de poder, de conquista, o que ilude bastante. Então, é muito comum você ouvir aí fora, trocentos cursos e livros, até best-sellers, falando para você, seja otimista, como se fosse o caminho da prosperidade. O otimismo, de fato, ele traz algumas sensações, no começo, de coragem, né? Mas o otimismo, para explicar bem para você, é o seguinte, o otimismo é a tentativa de sentir que a vida está melhor do que está, ou é melhor do que é, ou pode ficar melhor do que parece que vai ficar. O otimismo é uma maquiagem, o otimismo é uma ilusão. Quando você coloca essa ilusão, essa maquiagem na sua vida, você vai criando, na realidade, uma ansiedade, o medo de que aquilo não aconteça. Por quê? Porque você, enquanto otimista, é alguém que está tentando acreditar que tudo vai melhorar. Olha só, olha que reprogramação enorme que eu estou propondo para vocês aqui. Porque todo tempo você ouve as pessoas dizendo assim para você, puxa, acredite, acredite que vai dar certo. E eu estou dizendo para você, não acredite, não acredite. Sinta, é muito mais do que acreditar. Ter fé é sentir, acreditar é menos. Quando você acredita simplesmente, você está tentando apostar na possibilidade, na hipótese de quem sabe, talvez, acontecer. Mas quando você sente, a fé é uma certeza absoluta. E quando você sente, tem fé e tem certeza absoluta, você está tão inteiro naquilo que você fica sereno. Muito diferente do otimismo. O otimismo ele é permeado de ansiedade. Ele é permeado. Quando você está no otimismo, você tem uma descarga de adrenalina no teu organismo, o que lhe dá uma certa coragem, como eu disse. Essa coragem às vezes te impulsiona, né, para poder fazer algumas coisas. Eu não digo que quando você vai no otimismo, você não consiga algumas coisas. Você consegue. O otimismo gera alguns resultados, né? Isso ilude muito. Mas aí vira um círculo vicioso. Sabe o que acontece? Você fica viciado em ser otimista. E pode ver, extremamente estressado. Todo otimista, ele vive uma situação de estresse contínua, porque ele precisa realimentar todos os dias a ideia de que eu vou enfrentar e matar um leão por dia. Aí no final do dia, cansado, esgotado, o otimista está orgulhoso.
porque matou o leão. Ele conquistou aquilo que ele queria. Às vezes sim, às vezes não. Mas isso é tudo? Não. Isso gera, é uma briga interna. Um lado teu não foi ainda resolvido do passado, desde a infância, trazendo para você o sentimento de impotência. E o outro lado, né, é, que é um lado de renovação, tentando mostrar um lado de otimismo, né, de falar, não, vamos lá, vai dar certo, eu vou em frente, mas você percebe que você não obteve, para vocês que estão perguntando, então, como sentir, como então chegar nesse ponto, não é? É assim, eu preciso me curar do passado. Para eu chegar a ser uma pessoa positiva, como perguntou o Lucas, né? E agora estou aprofundando toda a questão dele aqui, respondendo mais alguns alunos que estão questionando aqui. Quando você aprende a superar, né, essa necessidade de se autoafirmar, essa necessidade de provar que você pode, de provar que vai dar certo, relaxa. O que você precisa é apenas se curar daquilo que foi dito lá no passado, seu, quando disseram para você, você não pode, larga o biscoito, sabe? A hora que disseram para você, larga esse pacote, é a hora de você falar assim, não, o pacote vem para mim, o pacote é meu, uma hora chega na minha mão. Então, esse sentimento de que eu mereço, eu tenho que trabalhar o merecimento, e repito, como? Para você que, ó como você desliza, olha como você patina, estou explicando como você volta e fala, como, né? Já está aqui telepatia. Na verdade, o como mostra que você ainda não está percebendo que é curando o seu passado. É curando os sentimentos negativos que vêm lá da infância, que trazem para você um sentimento de marginalização. É a hora que você sente que pode pertencer à vida, que pode participar da vida verdadeiramente, ok? Ana Lúcia está dizendo aqui, ó, Marcelo, entendo que devemos ressignificar pai e mãe dentro de nós. Perfeito, é isso mesmo, né? A questão é bem essa, Ana Lúcia. Tayane, gostaria também de me livrar do sentimento de dó das pessoas, isso é muito ruim. Qual o caminho? Ótimo, legal, Tayane. Vamos lá, então, com a participação da Tayane, questionar um pouquinho o sentimento de dó. O dó, gente, é um sentimento que não presta, né? Você se acha muito legal quando você tem dó dos outros, como se fosse uma boa pessoa. Não. A pessoa com dó é uma pessoa prepotente, arrogante, que se sente superior aos outros. Exatamente isso. A dó é um sentimento do tipo, puxa, o outro é um coitadinho, né? O outro é uma pessoa que está ali se colocando, está numa situação tão impotente, porque, sei lá, um desprivilegiado, né, na sociedade, essa sociedade desigual economicamente, não é? Ou então é uma pessoa abandonada pela família. Quando você diz isso, você não considera uma grande verdade universal, que é a lei da atração, onde cada um vive aquilo que atrai. E até numa visão espiritualista, compreendemos isso até de um ponto de vista multi-reencarnatório. Mas mesmo que você não tenha ainda convicções reencarnacionistas, entenda isso nessa própria vida. Há um contexto que faz com que aquele espírito atraia para si determinadas situações. E aquilo tudo pode ser corrigido, pode ser curado, pode ser resolvido. Então, na verdade, é o que nós precisamos, o caminho certo para eliminar o sentimento de dó, é você compreender a humanidade da outra pessoa, desenvolvendo sim uma coisa superior ao sentimento de dó, que é a compaixão, mas compaixão não tem nada a ver com dó, viu? Exatamente o que eu estou mostrando, é o oposto. A compaixão é eu compreendo o outro, a humanidade do outro, mas eu não tenho pena, eu não coloco a outra pessoa numa condição de coitado, né? Eu não coloco a outra pessoa numa condição de inferior, né? De um desprivilegiado, não. Eu coloco a outra pessoa como responsável pelo que ela atrai na vida. Pronto, eu paro de, inclusive, perder energia, porque toda pessoa que sente dó perde muita energia para os outros, gente. A dó faz você esvair em energia, né? E aí você não tem energia para você. Se você tem, então, alguém dentro da família, dentro de casa, com quem você alimenta a dó constante, pior ainda. Você quer ser o salvador da pátria nessa tua arrogância? Você quer ser o super-herói de todos? Você vai se ferrar, porque você vai acabar carregando nas costas energeticamente, emocionalmente e, eu diria até, karmicamente, essas situações alheias, não é? Agora, podemos dar um indicativo? Sabe como você pode ajudar essas pessoas? Pelo seu exemplo. Pelo seu exemplo de uma pessoa corajosa,
que se renova, que renasce, que não fica limitada àquilo que recebeu no passado. Ou seja, eu me reconstruo todos os dias. Eu me permito renascer todos os dias. Quando eu ajo dessa forma, eu consigo não só me fazer feliz, me dar chances, mas eu sou um ótimo espelho para as pessoas que estão ao meu redor. Há uma frase, né, nesse trabalho de autoajuda, de autoconhecimento, que diz assim: eu não posso mudar ninguém, mas a minha mudança pode transformar todos ao meu redor pelo exemplo que eu dou. A minha mudança pode propiciar, pode proporcionar, sim, uma grande mudança em quem está do meu lado, principalmente quando as pessoas, uma hora elas vão querer aprender, ou porque estão observando nossa felicidade. Às vezes no começo, gente, isso é importante falar, viu? Muitos já não viveram isso, quem já me acompanha na Rádio Mundial, no programa Entrevidas, né, ou lá no Espaço Entrevidas, aqui no Espaço Entrevidas, né, na verdade, onde eu estou agora, já deve ter sentido, muitas vezes, que quando você começa um processo de mudança, é muito comum que você sinta que as pessoas começam a ficar incomodadas, né? Elas vão ficando com raiva, elas vão ficando, às vezes, por inveja, inclusive, né? Elas vão ficando muito incomodadas. Então, é engraçado, quando você está no fundo do poço, as pessoas dizem assim: olha, vai procurar ajuda, porque elas não estão te aguentando mais, né? Você está enchendo a paciência. Mas, na verdade, assim, elas querem que você procure alguma ajuda. Tipo, ó, vai, resolve aí. Aí você fala, num dado momento, você fala: legal, vou procurar ajuda. Vou, por exemplo, assistir o webinar do Marcelo Coutrey, sabe? Aí você está aqui agora, você vai se inspirando, você vai objetivando novos, né, horizontes e você fala: bacana, vou me transformar. Aí você começa a se transformar, aquela mesma pessoa que te motivou a uma mudança começa a dizer para você depois: escuta, você está muito saidinho, né? Você está meio diferente, você está frio. Não, você não está frio. Você está começando a ficar calmo. Está começando a olhar para si, está começando a se dar valor, está começando a ficar independente da opinião delas. E isso incomoda muitas pessoas. Então, já estou aqui, como eu costumo dizer, procurando vacinar vocês para essa postura, viu? Porque essa postura é, né, extremamente... essa postura de vida, né, essa postura nova que você vai adotar. Eu estou até lendo aqui a Kátia comentando, começa a dizer que você é egoísta. Exatamente, Kátia. Vão dizer, mas o que é o egoísta? É muito pelo contrário. Você sabe o que é egoísmo? Egoísmo é querer manter uma imagem. Portanto, uma pessoa caridosa normalmente é muito egoísta, porque ela necessita manter a imagem. Eu tenho que, ajudar, eu tenho que ter essa postura religiosa, caridosa, né, que tudo isso vem da religião como condicionamento. Então, por exemplo, é muito comum você ver a caridade como um exemplo de vaidade, porque a pessoa quer manter aquela imagem. Sabe quando você não é egoísta? Você tem um ego, isso não é ser egoísta. O ego é a tua expressão humana, é a tua condição humana. Agora, o ego equilibrado, ele pode fazer com que o seu lado essencial e divino se manifeste. Ou o ego em desequilíbrio pode fazer com que o seu egoísmo domine e bloqueie o lado essencial e divino, compreende? Então, na verdade, o egoísmo é quando você não vive na sua essência. Olha que coisa engraçada. Então, justamente a hora que você começa a olhar para si com carinho, turma, olha para você com carinho, com amor de verdade. Você fala muito em amor próprio, mas você não para para ver o que é amor. É carinho consigo, carinho nos detalhes consigo. Trate-se com amor de verdade. Qual é o tempo que você dedica para você carinhosamente? Você se trata de qualquer jeito. Vai dormir porque tem que trabalhar, porque tem que ganhar dinheiro, porque tem que morar, porque tem que vestir, porque tem... O que você faz carinhosamente para si? Pouca coisa, né? Às vezes quase nada. Então está faltando o carinho consigo. Eu acho que esse momento nosso agora é o momento que você está se dando esse carinho. Apesar que muitos chegam aqui ainda precisando sair ainda daquela fase de sofrimento, né? Mas aí é o começo de um alívio, é o começo de uma brisa fresca chegando, ar novo, amparo, né? Amparo para a vida. É isso que faz a gente se transformar de verdade. Então, você não é egoísta porque pensa em si, é amor próprio. Amor próprio não é egoísmo, viu? Né? Você é egoísta quando você faz até mesmo demais para os outros pensando na tua vaidade. Percebe? O egoísmo é muito mais ligado à vaidade do que propriamente a fazer para os outros ou para si, né? Não é isso que importa tanto. Tem muito comentário, muita pergunta aqui, né? É um pouquinho difícil acompanhar todos aqui, né? Estou muito feliz aqui com a presença de todos.
Aí diz aqui a Isabel: Marcelo, estou sentindo isso, percebo que estou incomodando algumas pessoas com o meu modo de ser. Acontece, é inevitável, as pessoas vão se sentir incomodadas. Deixa eu aproveitar e explicar cada questão aqui, eu explico um ponto para vocês. É assim: há uma diferença, né, entre você atritar, ter um atrito e um conflito. Presta muita atenção nisso. Atrito é quando você tem uma diferença. Por exemplo, o pneu do carro atrita com o asfalto e isso faz o carro andar. Se o pneu do carro não atritasse, isso é física, né? Se o pneu do carro não atritasse com asfalto, o carro não andaria, o pneu patinaria, não sairia do lugar. Portanto, atrito é diferença. A diferença, ela cria, né, o engate para haver evolução. Conflito é bem diferente. Então, por exemplo, quando eu mostro para as pessoas que eu sou diferente, eu estou atritando. E isso é maravilhoso. Agora, quando eu fico com raiva, aquelas quatro emoções bloqueadoras que eu sempre digo: mágoa, raiva, medo e culpa. Essas quatro emoções, elas te prejudicam muito. São os grandes pontos de cura que você precisa objetivar nesse primeiro caminho aqui para o resgate do seu poder pessoal. Então, quando você, né, se relaciona com alguém e tem medo da pessoa, aí você está no conflito e não no atrito. Quando você está, por exemplo, com culpa, você está no conflito. Quando você está com raiva do outro, você está no conflito. Quando você está magoado, você está no conflito. Então, toda vez que você está no conflito, na verdade, você está deixando a outra pessoa te dominar. Você está deixando o outro te dominar. O poder está na mão do outro. Então, tem que se resgatar. Cada um desses pontos, né, precisam ser resgatados para você conseguir uma real libertação. Então, eu até vou citar um pouquinho, falar da lei do perdão, do auto-perdão, como o Jefferson está pedindo aqui. Tá, já já eu entro nisso, né? Então, olha só, exatamente, Giovana. Otimismo é acreditar e fé é sentir. Resumiu, é isso aí que eu coloquei agora há pouco, né? Vamos sentir, vamos ter fé serenamente. Para de otimismo, gente, cheio de otimismo. É sentimento puro. Coloca, sabe, uma dica boa é olhar para o momento presente amorosamente. Amorosamente significa envolva-se. Envolva-se com o presente. Olha aqui, eu que ligo, me ligo muito nas raízes das palavras, na etimologia, né? É só você olhar, né, essa palavra envolvimento e desenvolvimento. Eu só posso me desenvolver se antes eu me envolver, percebe? Eu só posso me desenvolver se eu tiver envolvimento antes. E ciclicamente eu alterno envolvimento e desenvolvimento. Só assim eu cresço como ser humano. Se eu ficar só envolvido, eu não consigo pegar e resgatar, pegar aquilo que é meu, aprender e crescer. Se eu ficar só desenvolvido, eu me isolo. Eu me isolo, eu tenho medo do envolvimento. Com quê? Com pessoas, com um projeto profissional, com um sonho. Então, o envolvimento é absolutamente necessário, não é? Absolutamente necessário. Essa questão do perdão e do auto-perdão, vamos entrar um pouquinho nisso, que eu acho realmente fantástico, né? O perdão, turma, as pessoas ouvem falar sobre perdão de modo geral pela religião desde criança, mas isso vem da Igreja Católica, isso vem de uma visão já modelada nos interesses da religião. O que significa? O quê? Você perdoar, né? O que que diz a religião? Olha, perdoe. Aliás, o Pai Nosso até ele é colocado induz um pouco a essa da forma que é interpretado, né? O Pai Nosso de fato ele é maravilhoso quando se compreende com profundidade. Né, ele tem lá leis, as sentenças do Pai Nosso contém verdadeiras leis da prosperidade, quando é compreendido profundamente. Eu tenho até um estudo sobre, né, a prosperidade ligada a Jesus Cristo, devido à grande sabedoria contida ali. Mas a maioria não conhece o verdadeiro significado. E no próprio Pai Nosso, né, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nós ofendemos. Né? Na verdade, assim, você percebe que é uma barganha. O que é colocado? Ah, perdoa, Deus me perdoa se eu me perdoo os outros. Então, na verdade, as pessoas têm medo. Quando elas não perdoam os outros, elas têm medo de não serem perdoadas. É assim, a interpretação que foi colocada em cima dessa frase desvirtuou o significado autêntico. Quando o perdão, que é algo que Jesus Cristo ensina amplamente, né, até mesmo Pedro faz essa pergunta: quantas vezes devemos perdoar? Ele fala 70 vezes 7, o 7 é um número simbólico que significa o infinito,
né? É, como eu brinco sempre, não é que Pedro pegou a calculadora e foi ver quantas vezes era para perdoar, na verdade, 70 vezes 7 quer dizer assim, perdoe infinitamente, né? Ou seja, por quê? Porque o perdão que é ensinado pela sabedoria de Jesus Cristo é o perdão que eu ensino como perdão metafísico. O que é o perdão metafísico? É um corte emocional. O perdão, ele não diz respeito a uma continuidade da relação. Isso é você que sabe se você vai querer ou não. O perdão psicológico é a libertação do sentimento de que aquela pessoa fez algo mal para mim e ainda continua fazendo, percebe? É a hora que eu sinto que eu estou livre, né, do mal que porventura já fizeram para mim. Ou seja, eu resgato mais uma vez através do perdão o poder da minha mão. E quando eu me perdoo da mesma maneira, eu estou me libertando, né, daquela autoimagem do passado, de imaturo, de fraco, de impotente, sei lá o que que eu, como que eu me enxergava antes. Percebe? Bom, deixa eu ver aqui a participação. Olha aqui, ó, Jaqueline, Marcelo, ouvindo seu programa, mudei meus atos e me coloquei em primeiro lugar, resgatando meu poder. Mudei bastante com isso, mudei minha vida. Fico feliz, Jaqueline. Bacana. Vamos lá. Márcia, estou amando, obrigado pela oportunidade. Abraço para vocês, gente. Bacana, turma. Muita questão, se quiserem fazer perguntas, né? É só colocar aqui as perguntas de vocês. Um outro ponto que eu acho bacana falar, a partir do momento que eu me perdoo, né? A partir do momento que eu me liberto do passado, eu começo a trabalhar o quê? Agora eu vou construir o novo, baseado na minha verdadeira essência. Construir metas e objetivos baseados em sonhos autênticos, né? Para isso eu tenho que ver o que me dá prazer. O que me faz feliz em todos os setores da vida? Eu procuro separar a vida em 8 setores: trabalho, dinheiro, saúde, amor, vida espiritual, vida social, né? Equilíbrio emocional. Tem vários aspectos da vida que precisam ser observados. Quando você observa todos esses aspectos da vida, né, você começa a falar: então, beleza, como é que eu sou feliz? Eu estou feliz na vida amorosa, afetiva, né? Não estou feliz? Então, dá para reciclar? Tem amor para isso? Se tem, vamos tentar reciclar, desde que eu compreenda que eu só posso desejar a minha mudança. Eu não posso ficar na expectativa da mudança do outro. Eu posso até conversar, eu posso propor, mas eu não posso impor. Então eu posso propor uma mudança, mas principalmente eu posso me transformar, como eu disse agora há pouco, e deixar que a vida transcorra para que a mudança possa se refletir em quem está do meu lado. E se isso não acontecer? Aí te cabe avaliar. Será que não é fim de ciclo? Será que não é a hora de então fazer um corte? Falar, olha, bons amigos, se for possível, mas não há mais por que prosseguir. Porque você é muito exigente consigo mesmo, né? Quer fazer com que as coisas deem certo de qualquer jeito, com aquela pessoa, naquele momento, daquele jeito. Percebe que isso é, muitas vezes, invadir o livre-arbítrio do outro. O outro não quer mudar, o outro não quer crescer. Você está obrigando o outro a crescer. Você sabe que isso aí tem um nome que eu costumo dar, que é. Muitas vezes você quer ser o obsessor do bem, você quer pegar as pessoas, botar na cadeirinha assim, doutrinar, sabe? Isso é obsessivo. Por mais que você diga assim: ah, mas eu estou ouvindo a Rádio Mundial, estou ouvindo Marcelo Coutinho na internet, sei lá quem mais, estou lendo, estou estudando. Ô, gente, você não é, né, a pessoa que tem o poder sobre ninguém, a não ser sobre si mesmo. Então, assim, se transforme, busque a felicidade. E quem estiver apto a te acompanhar, vai te acompanhar. Quem tiver que estar na tua vida, vai estar. Querer forçar a barra não é legal. Aí depois, sabe o que eu mais vejo no transcorrer dos meses, dos anos, quando as pessoas se forçam a relacionamentos, casamentos infelizes, ou até relações de trabalho infelizes? Doenças. A doença física, inclusive, acaba vindo como consequência, né, de padrões de autoculpa, de autoexigência, né, de revolta, de insatisfação. Mas você está lutando, você quer que as coisas sejam do jeito que você quer. Você que é muito magoado, por exemplo, magoável, né? Igual eu expliquei o sentimento de dó, a mágoa, sabe o que é mágoa de verdade? Coisa de gente revoltada. Toda pessoa magoável, magoadinha, sensível, né? Todo mundo olha e fala: nossa, ela é tão sensível, ela se magoa tão facilmente porque é mimada, é exigente. Quer que os outros façam aquilo que ela espera, né? Você que é muito magoado, você é muito prepotente, porque você quer que os outros ajam do teu jeito. Ah, mas olha como a pessoa agiu. Ô, gente, direito dela acertar e direito dela errar. Direito dela agir assim ou assado, é direito dela. Você pode até, como eu disse, dar um exemplo diferente.
Se ela quiser acompanhar, muito bem, mas você não tem direito de obrigar ninguém a ser quem você quer que ela seja. Percebe? É aí que você acaba vivendo triste e revoltado. Vamos ver as perguntas aqui, responder algumas perguntas. A Giovana está perguntando aqui, ó, Marcelo, tem uma doença que a medicina tradicional diz ser incurável. Como posso desenvolver esse poder mesmo com esse empecilho? Desacreditando e se tratando. Se trate na medicina convencional. Eu te aconselho também a buscar alternativas dentro da espiritualidade, né? Dentro de outros caminhos de tratamentos naturais, em paralelo ao tratamento médico holopático, né, o alalopático, ou acrescentando homeopatia, acrescentando trabalhos espirituais. Mas mesmo que você esteja fazendo tudo isso, do ponto de vista que interessa na palestra de agora, que é você entender o resgate do poder pessoal, você precisa aprender a tirar o poder do externo. Porque a medicina ainda, a maioria dos médicos ainda tende a dar muito poder para a doença, como se fosse um ente, à parte, um alien que invadiu teu corpo. Não é um alien. A doença é fruto de cristalizações, de padrões emocionais doentios que você alimentou. Assume essa responsabilidade para compreender que se eu transformar o meu padrão emocional, olha, gente, eu já vi curas fantásticas de doenças até ditas incuráveis. Então, é possível. Não é? E mesmo que não seja algo que você, pela medicina, né, não se prenda só à medicina, para que ela determine, olha que teu exame diz que você está absolutamente curada. Mesmo que, por enquanto, isso ainda não aconteça, né, não dê poder para isso. Como eu disse, continue se tratando, ok? Mas se trate emocionalmente e se trate espiritualmente também, para que você possa desligar-se dessa sensação. Né? Essa doença, ela já vem como cristalização de um sentimento de impotência que você traz, ó, de muito tempo na tua vida. Então é só querer transformar de verdade. É tanta gente participando aqui que é difícil acompanhar, né, o número de pessoas, mas fico feliz com a participação de todos, né? Vamos ver aqui alguns comentários. Eduardo, né? Eduardo diz aqui, Marcelo, de uns tempos para cá, não consigo mais interagir com pessoas queridas que precisam se entorpecer para se divertir. Esses amigos de infância dizem que me tornei antissocial. Isso, em alguns momentos, me causa um conflito interno. Eduardo, vou te dar uma notícia. Não sei se te disseram, mas você, tipo, cresceu. Você evoluiu. Você está, né, amadurecendo cada vez mais. E as pessoas nem sempre acompanham. E, de fato, a tua visão é muito lúcida. Não existe motivo para beber a bebida alcoólica ou usar qualquer outro tipo de droga, mas vamos falar em especial a alcoólica, que é uma droga lícita, né? Mas que as pessoas acham que faz parte da diversão. Ah, então é feriado, vamos para a praia e lá é o momento de encher a cara de cerveja, sei lá, de caipirinha. Na verdade, assim, a bebida alcoólica é um entorpecente. De fato, como você coloca, é algo para te entorpecer, para te anestesiar de alguma dor. Porque, olha, turma, vou falar para você, quando você está feliz e sereno, você não quer que o álcool anestesie você da felicidade, quer? Não, ninguém faz isso. Ninguém quer se entorpecer da própria felicidade. Você quer se entorpecer da ansiedade, do estresse. O estresse é a mistura do medo com angústia, com culpa, com mágoa, com raiva. E esse pacote é o estresse, né? E o importante é que você aprenda de verdade a se libertar disso, né? Então, eu acho que você cresceu, você amadureceu, né? Tem outros comentários aqui, ó. Gratidão pela palestra, vi como sempre, maravilhoso, bacana. Vamos lá. Marcelo, diz a Kátia, tenho sentido muitas dores nas pernas, articulações, alguma explicação? Sim, as pernas, elas representam, até energeticamente ligado ao chakra básico, elas representam o caminhar na vida, os passos novos que você dá na vida. É o medo de caminhar, Kátia, é o medo de andar, de dar passos mais, né, corajosos. Às vezes até me dizem, quando me vem com aquele ditado, né, que diz assim, as pessoas vêm eu fazendo várias coisas e progredindo e caminhando na vida positivamente, aí muitos, às vezes, os mais próximos que me conheceram no passado, isso deve acontecer como acontece com vocês. Às vezes eu encontro alguém, a pessoa fala, ah, mas você não acha que você está dando um passo maior que a perna? Eu digo, não, eu sou atleta, eu posso dar um passo maior que a perna, eu posso dar um salto, eu me preparei para isso, eu me preparei para os saltos da vida,
Por que que você não faz isso também? Se prepara emocionalmente, energeticamente, espiritualmente para os saltos da vida. Eu espero que esse momento de agora, aqui no webinário, seja um salto na vida de todos vocês, tá bem? A Gabriela diz assim: Marcelo, fale um pouco sobre o choro. Sei que não está totalmente relacionado ao tema da palestra, mas queria entender se o meu choro, quando ouço hoje, por exemplo, coisas que sei que me fazem, que fazem parte da minha vida e que me incomodam. Esse choro não é bom, Gabriela, esse é o choro da autopiedade. Ah, alguma coisa está me incomodando e estou chorando porque isso está me incomodando. Sabe o que é esse choro? É o choro da impotência. Eu fiz um vídeo no meu canal no YouTube só sobre choro, seis tipos de choro. É bem legal esse vídeo. Vai lá no meu canal, quem não conhece ainda, gente, pode acompanhar. São três vídeos inéditos por semana. É, vídeos assim, eu chamo de pílulas, né? 5, 6 minutinhos de ideias impactantes, de terças, quintas. E também aos domingos. Hoje tem vídeo inédito, inclusive. Vocês têm bastante coisa hoje para aprender comigo. Então, assim, quem quiser, vai lá no canal Marcelo Cotrim, no YouTube, inscreva-se no canal, inclusive para receber as notificações, e procura lá que já tem um vídeo gravado já, que já tem algumas semanas, seis tipos de choro, tá bem? Você vai conhecer mais a respeito disso. Tem choro que é positivo, exemplo, choro de tristeza. Tristeza não é uma emoção negativa, tristeza é um sentimento muito bom. Porque a tristeza, ela ressignifica, eu compreendo que alguma coisa terminou, eu compreendo o fim de um ciclo, né? A tristeza não é ruim, não. Então é muito legal quando você entende profundamente a si mesmo e compreender os tipos de choro faz parte desse processo, ok? Vamos lá? Quem mais aqui? A Letícia. Marcelo, eu busquei sair da minha zona de conforto e me separei de um casamento de 20 anos e minha vida está um caos. Reencontrei o amor, foi de curta duração, com um final brutal, meio sem sentido. Como faço para resgatar o poder da minha vida sentimental? Aceitando, em primeiro lugar, que você está em transformação e as pessoas que você atrai estão ligadas a esse momento. Então, você atraiu um amor, uma paixão, né? Porque você está num outro processo. Por exemplo, o que é paixão? A paixão é uma projeção de personalidade. Você se apaixona por alguém quando você, às vezes, você sabe que a paixão, ela pode vir acompanhada de amor ou não. Ela pode se desenvolver no amor ou não. Não são iguais. A paixão, ela pode ser até um certo ponto boa, mas ela tem um lado bastante negativo também. A própria psicologia aponta isso. A paixão que você teve te deixou muito envolvida, né, e te fez sofrer com a perda, mas na verdade ela representa aquele momento que você estava se reconstruindo. Então a paixão muitas vezes é você olhar para alguém, admirar essa pessoa, querer ser um pouco ela. Presta atenção. Às vezes você fala, você pensa que queria aquela pessoa na tua vida, mas às vezes o que você queria era ser um pouco parecida com ele. Você queria um pouco da liberdade dele. Né, do jeito descolado, às vezes, da criatividade, da cara de pau, né? Você queria um pouco dessa energia que te faltava por 20 anos de repressão. Então, na verdade, acabou esse ciclo, não quer dizer que seja a pessoa, né, que é ideal para sempre. Não, calma, né? Se reconstrói, amor próprio, vamos lá, se tratar com carinho, como eu propus agora há pouco, tá bom? Vamos lá, quem mais aqui? Marcelo, diz aqui, a Fer, né? Fer, deve ser Fernando? Fernando, não dá para saber, né? Fer Milone, Marcelo, como se conectar com a gratidão? Maravilha, vamos falar um pouquinho sobre gratidão. Então, beber só um gole d'água. Então, olha só, turma, a gratidão, ela é uma grande lei da prosperidade. Você percebe que existem cinco leis da prosperidade que são fundamentais. E é nessa ordem que a gente aplica, viu? Que eu vou explicar agora e aí eu chego na gratidão, que é a última. A primeira lei é a lei do perdão e do auto-perdão, onde eu promovo o corte com o passado, corte inclusive energético, espiritual, emocional. É fantástico, é uma bela faxina que a gente faz, trabalhando terapeuticamente, depois promovendo esse corte, até mesmo através de exercícios, né? Eu tenho também um segundo momento, segunda lei da prosperidade, né, que é a lei da atração, é compreender como eu atraio. E olha que a lei da atração, né, subentende que nós funcionamos como ímãs. E todo ímã tem uma polaridade, um lado que atrai e um lado que repulsa. Então, a lei da atração, podemos dizer que ela está ligada à lei da repulsão. Isso é importante entender. Por quê? Porque você, se tiver um padrão de não merecimento, você pode repelir, repulsar amor, repulsar dinheiro, repulsar felicidade. Entende? Então, presta atenção no que você atrai e presta atenção no que você não atrai, o que você repulsa, o que você repele também. A terceira lei é a lei do merecimento. Quando eu tomo consciência, né, de como é importante me sentir merecedor,
Não é? E o merecimento ele está muito ligado, muito mais ligado a um sentimento do merecimento do que propriamente ao que eu fiz na vida. Isso é importante, viu? Abrindo só um toquezinho, um parênteses aqui, né? Me sentir merecedor significa abrir mão, não é, de um passado, de, como eu expliquei hoje durante o webinário, de sentimentos de não merecimento condicionados e sentir que eu posso receber as bênçãos da vida sem que isso já tenha acontecido na minha vida e sem que eu precise me matar para isso. Eu não preciso me matar, porque a sociedade espera, diz que você merece alguma coisa quando você se sacrifica, quando você supera muitas dificuldades, vive muitas dificuldades. A sociedade espera que você se sacrifique muito e aí diz assim: nossa, olha só esse pai de família, né, que se anulou pelos seus 8 filhos. Isso que é exemplo de uma pessoa que merece agora essa homenagem aos 80 anos de vida. Oh, gente, não é assim. O merecimento não é isso, não é uma medalha, não é um troféu, né? O merecimento ele é um sentimento. Como lei, o merecimento que a sociedade aplica é o merecimento que acaba sendo, na verdade, uma barganha, sabe? É aquele merecimento que a igreja, a religião também prega. Olha, você precisa ser bom, obediente para merecer o perdão de Deus, o céu. Não é nada disso, sem barganhas. A lei do merecimento é um sentimento absoluto. Quando eu entro nessa energia, nesse sentimento, eu posso receber tudo de bom que a vida possa me ofertar. Compreende? Aí a gente entra numa quarta lei, que é a lei da entrega. Eu estou resumindo aqui muito claro, né? Porque a gente tem um pouco tempo agora, estamos caminhando agora para o final do webinário, mas você tem a lei da entrega, que significa você se entregar, entregar teus sonhos, né? É confiar no fluxo da vida, deixar que a vida, que o mundo te auxilie também, né? Olha que interessante isso também. Ou seja, eu não vou simplesmente achar que eu tenho que conquistar o mundo, que eu tenho que lutar por alguma coisa. Eu vou também manter o meu sentimento de que, olha que interessante, eu amo viver, ok. Mas quem de vocês para pensar assim? Ah, o mundo me quer, o mundo me valoriza. Eu amo viver, mas o mundo ama quem eu sou. Quando eu falo isso, até para alguns até bate assim, fala: ixi, mas não é assim, oi, mas tá ruim. Ah, geralmente eu olho para o mundo, eu falo assim: que mundo cruel, que mundo duro, ninguém quer saber de mim, não é? Ou seja, você se prejudica, você se sabota, você se. Mas você se atrapalha todo quando você age assim. Porque você só atrai da vida quem te fecha a porta. Você quer gente que abra a porta para você? Entra na sintonia da lei da entrega, onde eu confio que o mundo possa me querer bem. Você percebe que você está todo no avesso da prosperidade, né? Resgatar o poder pessoal, gente, você vê que tem uma metodologia, tem ciência nisso, para que você compreenda verdadeiramente, profundamente, como que isso pode atuar, né? A Daniela está falando aqui, ó, Marcelo, o que significa muito obrigado, né? Obrigado, como devo agradecer? E aí vem a lei da gratidão, que tem a ver com a pergunta da Daniela, já aproveito, né? Obrigado, a palavra obrigado, a princípio, vem da época da servidão, da escravidão. Ah, olha, eu sou obrigado a te servir. Aí quando alguém faz alguma coisa para você, você diz obrigado, né? Como um sentido de agora eu estou te devendo um favor. Terrível isso, hein? Não põe isso dentro de você, não. Aliás, eu digo sempre que a pior coisa que existe, né, uma postura extremamente obsessiva, uma postura desnecessária e antipróspera, é uma coisa que inventaram, óbvio, vem da religião, chamado dívida de gratidão. Absurdo. Ninguém pode sentir dívida de gratidão porque é incompatível. Ou você acha que você recebe as coisas por gratidão. O que é receber por gratidão? A lei da gratidão implica em você compreender que a vida te oferta as coisas por graça de Deus, graça divina. Mas é assim simples? Ué, não é que é? A hora que eu entendo que a vida me oferta tudo de graça, eu entro no fluxo, na frequência vibracional da graça, das coisas gratuitas. A vida. Quanto você pagou pela vida? Nada. Você recebeu o corpo? Quanto custou o teu corpo? Nada. Foi de graça. Você percebe que a ideia de pagar para viver, ela surge na vida adulta? Ou seja, a natureza nos mostra que a vida é graciosa. Aí vem alguém lá no passado, na religião, e diz assim: não, você recebeu? Você tem uma dívida de gratidão. É dívida? É pago.
é gratidão, é de graça. Eu queria saber, é pago ou é de graça? Entende que não é compatível? Ou seja, abre a mão desse sentimento de dívida, porque é isso que também prejudica e muito a sua prosperidade, ok? Olha, gente, tem tanta coisa bacana que vocês estão perguntando. Espero estar colaborando aqui, né, nesse início de feriado, né, ao vivo, online, no webinário, resgatando seu poder pessoal. Quero dizer para vocês que, quem quiser, gente, eu tenho um trabalho que é um curso online. Está fantástico esse curso, que é o Resgatando Seu Poder Pessoal. É um aprofundamento, né? São 6 horas de videoaulas, mais de 26 tópicos, né? É toda numa coerência, onde eu posso aprofundar ainda mais todo esse conhecimento. E eu quero convidar vocês a fazerem esse curso online comigo, ok? Esse curso online eu vou deixar disponível aqui para todos vocês. Quem quiser já entrar, linkar, né? Vai aparecer para vocês já já. Quem quiser linkar no, na oferta, está super acessível, de verdade mesmo. É para todo mundo poder participar, para a gente poder estar junto. Eu vou desenvolver outros webinários presencialmente com vocês aqui, para o grupo fechado também. Esse aqui é um webinário aberto. Farei outros abertos também, né, gratuitos, e alguns serão específicos para o grupo de alunos, tá? Eu já tenho um grupo de alunos que já iniciou os estudos, né? Nós temos um grupo também no Facebook, né, onde eu vou interagindo, respondendo perguntas, dúvidas de vocês. Então, quero convidar vocês a conhecerem aqui essa oferta do curso online aqui, Resgatando Seu Poder Pessoal, tá bem? Eu não sei se está aparecendo aqui, né? Parece que não, não sei como é. Então, vou pedir auxílio técnico, né? Que é, como é que faz aqui? Como é que clica? Aí, beleza, agora entendi o link que faz. Ótimo. É isso aqui. Então, na verdade, turma, está aparecendo para vocês agora, agora sim. Tá? Para quem queira linkar agora mesmo e participar. A primeira aula é gratuita também, tem mais conteúdo lá. Então entra, participa, assiste a primeira aula hoje, aproveita o feriado, já entra no curso, já faz o curso, logo, logo a gente está junto de novo em outros webinários do grupo fechado, né? Tá muito legal a promoção do curso. Você tem um ano de acesso, viu? Um ano de acesso. De coração, digo para vocês, eu fiz esse primeiro curso online meu, que é o meu modelo do curso de prosperidade e reciclagem de vida presencial, que eu tenho há 26 anos no Espaço Entre Vidas, né? Com sucesso extraordinário e tem ajudado muita gente. Então, quem quiser aprofundar seus estudos, faça o curso. A gente vai estar junto, como eu falei, no grupo do Facebook, em outros webinários. Vai tirando suas dúvidas, eu vou acompanhando vocês. Deixa eu ler aqui alguns comentários dos últimos minutinhos aqui, que a gente já termina aqui nossa participação. Dá vontade de continuar, né? Mas teremos oportunidade, viu? É só você participar do curso, é só você estar nos webinários seguintes. A gente vai divulgando, né? Quero agradecer aí a presença de todos, porque, olha, de ontem para hoje aqui são algumas centenas de pessoas participando do webinário. Um grande abraço, carinhoso mesmo em todos vocês. Vamos com tudo, hein? Vamos começar vida nova. Aproveita o dia de hoje, se reprograma, se reformula. Você sabe que o curso online ele tem exercícios também. Então tem a parte de exercício que auxilia muito, porque eu vou conduzindo com música, eu vou conduzindo você em determinados momentos do curso a uma reprogramação subconsciente, ao corte áurico e emocional e à visualização criativa. Então tem um momento de entender o lado teórico e tem um momento de vivenciar o lado prático. Cada momento desse nosso webinário de hoje, em que você se sentiu tocado, pode ter certeza que já houve uma reprogramação mental e emocional. As mudanças estão acontecendo e vão continuar acontecendo, né? Então, está aqui o pessoal agradecendo, né? Aqui, obrigado por tudo, agradeço o carinho. Por favor, poderia encaminhar para o meu e-mail, Maria José está pedindo aqui. Maravilhoso, parabéns, a Daniela, né? Renato aqui, qual seria, oi, passou aqui, ó, tanta gente escrevendo, deixa eu ver se eu consigo. O mouse aqui não está pegando muito bem, né? Então não estou conseguindo movimentar o cursor. Então vamos ver aqui, ó. Agradeço pelos ensinamentos, minha gratidão, agradeço, agradeço. Bacana, Maurício, né? Gratidão, receber a resposta que estava buscando, me sentindo libertada, ok? Qual seria o limiar entre meu querer e respeitar o outro sem sentir magoado? Renato dizendo aqui. Ó, Renato, é assim. É você ser verdadeiro, como eu falei durante todo o webinar, durante toda a palestra, com a tua própria essência. Você, né, se deixar sendo verdadeiro, você está sendo justo. Eu sempre digo aqui que a justiça, ela está relacionada à verdade, né? Você ser justo significa eu estou vivendo aquilo que é verdadeiro. A mágoa mostra que você está ainda na ilusão,
que você ainda está na expectativa. E muito cuidado para não se deixar manipular pela postura vitimista dos outros, né? Não se coloque vitimista e não deixe os outros agirem dentro do vitimismo, né? O vitimismo é uma postura de impotência. Cada vez que você se coloca no vitimismo, você se coloca impotente diante da vida, e a tendência, energeticamente, dentro da lei da atração, é você, por vitimismo, continuar atraindo situações onde vão te vitimizar. Então, não aceite o vitimismo de ninguém, né? Isso não é frieza, viu, gente? Isso é compreensão da responsabilidade de cada um no processo da evolução, viu? Você sabe que isso tem tudo a ver com merecimento, com a lei do merecimento. Tem muita gente agradecendo aqui. Um abraço para Cláudia, Eduardo, Aparecida, Rosângela, Ivan, né? Agradecendo as informações. Libertador, né, Ivan? Bacana, fico feliz com isso. Parabéns pelo seu trabalho, Vanessa aqui comentando. Muito legal, gente. A Thalita, bom dia, estava trabalhando e não pude acompanhar todo o webinário. Vai ter reprise? Já sou aluna do curso Missão de Vida e Prosperidade. Obrigado por tudo. Vai estar disponível. Vai estar no YouTube, gente. Vai estar também o link no grupo do Facebook, fechado para os alunos do curso Resgatando Seu Poder Pessoal. O link do curso está disponível, né? O link surgiu, apareceu para o pessoal. Então, bacana. Ó, gente, o link está aí disponível. Quem quiser participar, vale muito a pena. Gostaria muito de tê-los todos vocês juntos. Vai ser um trabalho lindo, um ano pela frente. O legal é que vocês vão poder estudar várias vezes o conteúdo, fazer as dúvidas, as perguntas, e eu vou estar sempre acrescentando. Cada webinário é uma aula a mais acrescentando no curso. Você vai ver que a tua transformação vai ser imensa. E eu fico particularmente muito feliz pelos alunos meus que moram em outros estados do Brasil, nem sempre podem estar presentes nos cursos presenciais. Quem pode, claro, gente. O curso presencial é fantástico, porque tem a interação ali, né? Olho no olho, é bacana isso. Mas quem não pode, eu tenho alunos meus de outros países, né? Que estão agora acompanhando de outros países. Então, é muito gratificante estar perto de vocês, vocês perto de mim. É muito legal tudo isso. Então, realmente, vai estar no YouTube, no meu canal, o webinário de hoje. Hoje ainda vai estar disponível, né? Hoje ainda vai estar disponível no meu canal Marcelo Cotrim, no YouTube. Caso você queira até passar o link para algum amigo, alguma amiga, né? Que queira conhecer o trabalho, tá bem? Então, o pessoal está agradecendo aqui, a Tayane, obrigado, Marcelo e a todos que participaram, foi bom demais, que bom. Gratidão, bálsamo, diz Luciana. Letícia, Marcelo, estou em Paris assistindo você, um grande abraço. Abraço, Letícia, bacana, olha isso que eu falei, muito legal a conexão. Silas, gratidão, Marcelo, sou de São João da Boa Vista. Bacana, Silas, feliz de ter você aqui junto. Tereza, grata por essa palestra maravilhosa, como sempre, muito bom. Gente, é muito legal, né? Maria Aparecida, obrigado, Marcelo. Muitas respostas serviram para mim. Fico muito feliz, gente. É uma conexão, uma corrente do bem, né? Que a gente forma aqui, mais um canal aberto, além do programa Entre Vidas na Rádio Mundial. Quem ainda não conhece o meu programa de rádio, diariamente na Rádio Mundial FM de São Paulo, 95,7. Né? Eu tenho um programa diário chamado Programa Entre Vidas. Os links dos programas também são colocados no canal Marcelo Cotrim e publicados no meu Facebook, a página pública. Entra lá também em facebook.com/Marcelo Cotrim para acompanhar novidades, artigos, programas, vídeos do canal, está tudo lá para a gente interagir. Parabéns por ser mais um ponto de luz iluminando muitos, ou melhor, um holofote. Poxa, Edmar, agradeço o carinho, as palavras. Gratidão, Marcelo, Fabiana, fantástico. Andressa, Renato, palavras de luz, Beth, maravilhoso, Fabiana, você é sensacional, muito legal, fico muito feliz de bem cumprir esse momento aqui com todos vocês. A ideia é essa, né? É dar estímulo, força, é sermos aí um canal do bem, de luz e libertação para todos, tá bom, gente? Então é isso aí, libertador, você é demais, bacana, fico feliz, um abraço no coração de cada um de vocês. Então, para terminar, fiquem com Deus. Não é? E não se esqueçam que Deus não é apenas um ser que o ilumina, Deus é você, Deus é a tua essência ilimitada, infinitamente livre, não é? E você, através dessa tomada de consciência, isso é base da física quântica, é metafísica. A partir do momento que você compreende, né, o seu poder infinito de conquistar a felicidade, lembrando, quando eu falo conquistar, entre aspas, porque a felicidade, de fato, não é uma conquista externa. A felicidade já nasce com você. Eu sempre digo, não queira comprar e pagar caro por algo que já está
dentro do seu coração. A felicidade é tua, então resgata. Isso é resgatar o teu poder pessoal, é resgatar a sua verdadeira felicidade. Então, um grande abraço, um beijo a todos e nos vemos no curso Resgatando Seu Poder Pessoal ou no próximo webinário aberto. Um abraço e até lá.